Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui para o meu canal. Desta vez vou trazer mais um vídeo de um DIY de Harry Potter. Vou fazer uma coisa muito simples para vocês poderem fazer em casa também de forma muito fácil. Vou trazer uma caixinha de um dos artigos da loja dos irmãos Weasley, que é apresentada no filme do Príncipe Misterioso, salvo erro, mas também já há uma referência aos doces e aos seus artigos no filme da Ordem da Fênix. Vamos então, eu escolhi o Electric Shock Shake, acho que é assim que se diz o nome, como vocês podem ver. É muito simples, eu tirei esta fotocópia da internet, da Google, no Google encontram, basta meterem artigos dos Weasley, e vou fazer então a caixinha. Então precisam de uma fotocópia, precisam de um papel mais grosso. Eu vou usar mais uma das sacas da Note dedicada a Harry Potter. É assim, se conseguirem fotocopiar num papel mais resistente, não precisam de um papel mais grosso no fim. Para este DIY vão precisar ainda de tesoura, de X-Ato, fita cola UHU à vossa escolha e de uma régua para ajudar a formar a caixa. Fiquem então aí a acompanhar o processo da construção da caixinha dos Weasley. Foi assim este DIY deste artigo de Electric Shock Shake da loja dos Weasley, de Harry Potter. É um DIY muito simples de fazer e que fica muito bonito para vocês adicionarem às vossas coleções de Harry Potter. Esta vai para a coleção ou de Ordem da Fênix ou de Príncipe Misterioso. É algo muito simples para vocês adicionarem às vossas coleções. Em breve vou trazer mais DIYs um pouco mais complexos para complementarem as vossas coleções de Harry Potter. Espero que tenham gostado deste vídeo. Não se esqueçam de deixar like para ter o primeiro alcance e de subscrever o canal. Fiquem por aí.